Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Eu sou a Adriana e esse é o canal Cantinho Mãe de Dois. Gente, hoje eu vim trazer os meninos aqui para andar de bicicleta. Eu tenho muito tempo que eu não trazia eles aqui para vocês. Eu trago, mas não filmo, né? Aí eu vim cá, deu uma chuva aqui, muito forte mesmo. Eu pensei esperar a chuva passar para nós ir lá. Vou virar a câmera para vocês verem eles. Dei banho na Ana Júlia. Pedro Augusto ainda não tomou banho, não. Aí trouxe ela aqui para eu lavei o cabelinho dela. Ela anda de bicicleta, brinca que seca mais rápido. Ó, hoje tá, o céu tá assim, ó. Começou a chover. Deu uma chuvona, agora parou. Ó, aí lá no fundo tem uns cavalinhos. Depois que chove fica tão bonita as árvores, né? Verdinha, sai a poeira que fica nelas. Ó. Vou levar vocês ali para ver os cavalinhos. Gracinha. Hoje não tem vaca aqui não. Parece que tem lá em cima. Tem umas lá em cima. Aqui perto tem só cavalo. Os cavalinhos. Lá em cima ó, tem as vacas. Não sei se vai dar para ver que tá meio longe. Ó, tá longe. Tem vaca lá em cima. Gente, tá começando a chuviscar. A chuva já tá começando, aí nós vamos pra dentro. Vocês fiquem todos com Deus. Um ótimo final de semana para todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.